Bora tratar do gado, moçada. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E bora nós tratar do gado. Moçada, como você pode ver, o silo já tá cheio. Enchemos ele, terminamos, foi sexta-feira. Hoje é quarta. Tem uns diazinhos aí. Começamos na terça e terminamos na quarta. Quer dizer, na sexta. Foi 4 dias cortando. Não gravei muito pra vocês, moçada, porque não teve como mesmo. Não teve como gravar, mas essa semana que vem tá pra puxar mais alguns silos aí pra uns vizinhos e conseguir fazer uns vídeos. Moçada, vou virar a câmera aqui e mostrar pra vocês como tá o silo. Como ficou o silo cheio, né? E também chegou uma novidade que eu falei que ia chegar, moçada. E eu tô deixando um bracinho no vídeo pra vocês verem o que é. Então se inscreve no canal, deixa o like e bora pro vídeo. Aí pessoal, falei pra vocês que eu ia pôr um pedacinho aqui no vídeo pra vocês verem. Tá aí a carreta. Carreta Porto Agro, 5 toneladas. Carretona filé, viu? Top. Muito mais reforçado que as outras, viu? Uns dias. Nas que eu conheço é bem mais reforçado que as que eu conheço. A grossura da lata dela, a mesma grossura aqui, ó. A grossura da lata dela, a grossura da lata. Reforçada, né? Bem reforçada, viu? Eixo também super reforçado. Pistão bom, ergue muito. Vascula super bem. Tá aí o carretão. Logo tem vídeo de marcar com ela. O silo tá aí, moçada, ó. Enchemos. Esse ano não deu pra encher o outro, só encheu esse. E a parte minha lá, né, onde eu plantei pra mim, fez uma linguiça. Pra quem não sabe aí, quem não é do ramo, linguiça é quanto... Aqui na região, pelo menos nós chamamos assim, né. Quando coloca o silo desse jeito aqui, direto no chão, você acaba de cortar assim e coloca lá mesmo na roça. Daí a turma chama de linguiça. Aqui na região já na região de vocês assim, não sei, mas provavelmente é também, né? Ou trincheira, tem um lugar que faz a trincheira. Vai chover, moçada. Vamos correr e ver se nós tiramos o gado antes de chover, porque tá bom pra chover o tempo, dá uma olhada. Até deu uma aragem boa. Vamos pegar as caixas ali e subir lá pra cima. Pegar o silo, porque aqui ainda, como eu falei, tá no processo de fermentação ainda, né? Fermentando o silo. Não tá no ponto ainda. A sorte que nós encheu um outro silo ali na beira ali. Uma linguiça, como eu disse. Já estamos pondo desse. Então vamos lá buscar, pegar as caixas ali, buscar o trator também, pôr as caixas e dar, buscar as caixas pro gado. Ó o chiquitão, eita o chiquitão. Ei chiquitão. Ó, ei chiquitão. Chiquitão, volta no vídeo pra lá. Ó o chiquitão. Manso meu chiquitão, viu? Ó. Ei chiquitão. Tá ficando uma vaca aqui dentro do curral, porque deu problema no casco dela, o pé dela tava inchado, e agora tá ficando aqui dentro. A bezerra dela aí, ó, tamanho das bezerras. Tem uma outra aqui também, e tem um bezerrinho grande, aí lá. Assim, moçada, vamos pegar as caixas aqui, ó, levar 6 caixas, vamos buscar lá, voltar aqui, despejar no custo, buscar mais 6 caixas, e sacar um pouquinho nesse saquinho aqui, e nesse aqui também. Vou lá buscar o trator e colocar essas caixas e vamos subir pra lá. Antes da partida, olha na água lá, tá no jeito. Agora dá uma olhada no óleo também do motor, tá no jeito. Medidor de óleo diesel do Massa aí é diferente, ó. Tem bem óleo, hein? Nesse serviço então vai mais de uma semana. Só puxando caixa.
Começou a pingar água. Vai chover. Olha a linguiça que eu falei que não tinha feito. Foi que um cortou o milho. Já até arei a terra aqui pra poder plantar morango. Mas tá aí, ó. Já passei o trator ali, agora eu vou buscar o garfo ali. Abrir essa lona, tirar umas caixas, levar lá, voltar. No caso, pegar nos coxos, voltar, encher de novo. E o serviço que segue. O jeito aqui agora vai ser abrir esse silo. Dando uns pingos de chuva, mas tem que abrir do mesmo jeito. Já dá pra puxar já. Puxa esse lado aqui primeiro. Eu vou puxar outro lado. Vai chover. Dá uns pingos já. Meio tá bom. Agora é puxar do lado de lá. Deu trabalho pra abrir, man. Abriu o silo. Tem muita terra ali, ó. Lá não vai de jeito nenhum. O ideal era enxada, mas não tem uma enxada aqui. Abri na força mesmo que deu pra abrir. Já aqui, tirei um pouquinho. Cupei ali. Foi um pouco mais. Vou tirar as lajes assim mesmo. Aqui ver se termina esse canto aqui hoje. E já pode tirar a lona aqui, ó. Puxar pra lá. Vamos ver se nós tira aqui que começou a chover já. Cadê que eu cheguei aqui? Já tá chovendo fino já. Uns pingos de chuva bem fino. Mas já dá pra molhar, né? Vamos ver se nós encher as caixas e levar lá pro rancho, pôr no coxo. Voltar pra uma viagem. Quase que não chega a ter liso. O trator desce escorregando. É isso aí, moçada, já terminei de outra da tarde. Vou deixando esse vídeo por aqui, espero que tenha gostado. Se gostou, deixa o like, inscreva no canal se não é inscrito. E até o próximo vídeo. Fui!